Olá, bom dia, bom dia, bom dia! É sempre, claro, com muita alegria que começo mais um programa, mais uma semana com muito artesanato. E no programa de hoje, o programa inteiro só com ela, Mayumi Takushi, trazendo todos os detalhes desse mundo fascinante da pintura. Eu sei que tem muita gente pedindo para que em alguns programas, né, a gente tenha somente um professor para a gente entrar a fundo em uma técnica. E hoje vai ser aquele dia que a gente vai poder tirar muitas dúvidas e pegar sugestões da Mayumi, que vai trabalhar numa pintura em madeira. Sugestão aí para os amantes que tem cachorrinho ou até mesmo um gatinho, né? Muito legal a gente poder personalizar peças como essas de madeira, e é um mercado legal para vender e ganhar dinheiro. Pode invadir meus câmeras que eu quero os detalhes aí para você que está chegando agora. Mayumi Takushi no programa inteiro hoje com ela. Vamos chegar bem pertinho, vamos tirar as dúvidas com ela para você poder preparar uma peça tão legal como essa. Então, vamos lá. Aqui eu preparei uma placa, aqui eu utilizei verde soft, mas o pessoal pode utilizar amarelo bebê da Acrylex PVA. Se for o da tinta acrílica, mistura com um pouquinho de branco, tá? Então, eu apliquei. Um pouco, né? Isso, só para clarear um pouquinho mais o tom. Aqui eu vou utilizar o próprio stencil do cachorrinho. Eu posso, só para ele ficar mais seguro, eu deixo ele fixado aqui. Uma esponjinha hidratada. Eu tenho que pintar a moldura, tá? Então, aqui vai nas laterais e aplica azul água. Se quiser utilizar rolinho de espuma, também não tem problema. Pode pra utilizar. Vai espalhar bem, né? Isso, vai ficar bem lisinho, né? Aqui, azul água. Pode aplicar umas duas camadas para ele ficar mais intenso. Eu vou aplicar só uma, mas o pessoal de casa pode aplicar umas duas que vai ficar mais lisinho. Então, aqui agora eu vou tirar essa fitinha. Vou aproveitar que o cãozinho tá posicionado. E vou pegar um pincel. Pode ser um número 6. Vamos fazer aqui a marcação. Um pouquinho de rústico. Sempre vai tirar o excesso de tinta no papel. Pode trabalhar com um pouquinho de preto também, para ele ficar um pouco mais acinzentado. Nessa posição, eu vou preencher o cachorrinho. Se o pincel tiver um pouco seco, pode dar uma leve hidratada no pincel utilizando o médium acrílico, tá? Então, eu sempre coloco o médium acrílico, que é esse produto. Isso. Vou mostrar aqui. Esse aqui, ó. O médium acrílico eu deixo numa esponjinha, porque quando meu pincel encosta, médium acrílico, tá. Então eu coloco sempre o produto numa esponjinha, porque aí eu pego só uma quantidade adequada. Bem pouquinho. Isso, não vou encharcar o pincel. Mesmo assim, eu preciso tirar o excesso para não correr o risco de manchar o trabalho. Então, o médium, ele ajuda a deixar a tinta mais fininha. Essa parte aqui, eu vou trabalhar com esse stencil de listras, é um modelo 7x15. Então, eu vou utilizar um pincel, pode ser o número 4. Lembrando de sempre que for iniciar o trabalho, precisa hidratar o pincel. Então, a gente molha, torce. É muito importante tirar todo o excesso de água. E aí, seca. Seca como direitinho. Você sempre diz, com força. Com, né? Força, tá? Não precisa ter medo. O pincel não vai estragar. Ele é bem resistente. Então, assim, ele tá hidratado. Agora, eu vou trabalhar com azul bale. Pegou um pouquinho, tiro o excesso. E aí, eu vou fazer só um trechinho aqui pra vocês. E é só fazer toda a volta. Tirar esse stencil. Ó, aqui, o meu pincel pingou um pouquinho de água, tá? Tiro esse excesso. Não tem problema, porque a gente ainda vai trabalhar um pouquinho mais nesse. Sim. E esse listrado você fez ao redor de toda a tampa, né? Ficou Sim. legal.
Agora, aqui vou fazer o pratinho de comida. Eu vou utilizar vermelho fogo. Vamos pegar vermelho fogo, tiro o excesso. E aí eu vou preencher todo o pratinho. Legal que a Mayumi coloca no mesmo extenso, né, o pratinho, e coloca o ursinho, né? Isso é uma preocupação que você tem, né, Mayumi? E das pessoas aproveitarem também ao máximo do próprio extenso da UPA. Sim, isso é importante, né? Pra colocar os acessórios. Sim. Aproveitar bem o espaço do extenso. Então, aqui é assim. A gente marca, mas eu preciso completar o desenho, tá? Então, o ossinho, eu sei que ele vai ser branco. Então, eu vou trabalhar o branquinho nessa região. Eu tô trabalhando com batidinhas porque o vermelho ainda tá molhado, tá? Mas a gente não precisa se preocupar em não atingir a área do vermelho, porque depois eu vou reposicionar o stencil para ajustar a cor. Então, aqui a gente aplica branco. Vocês em casa vão usar um secador para agilizar e vão aplicar nas bordinhas também. Depois, isso aqui, ó, é como se fosse uma coleira. Então, aplico também, ó. Não precisa ter medo de avançar no espaço vermelho. A gente vai aplicar de novo o vermelho. Esse espacinho menor, eu posso usar um pincelzinho sintético. Aqui é um amarelo ocre. Esse aqui é um pincel chanfrado, mas pode ser qualquer pincel sintético, tá? E aí vou pegar um pincel pequenininho. Eu vou trabalhar essa região porque eu quero dar volume para essa ração. Então, eu fiz a marcação primeiro, depois eu preencho com rústico. Então, toda a base já tá pronta, né? Depois disso é que eu coloco o extenso por cima para ajustar. Eu trouxe uma outra placa já um pouquinho mais adiantada. Essa daqui. Então, ela já tem. Eu já apliquei. Então, aqui eu fiz a mesma coisa, tá? Eu parei no mesmo estágio que vocês viram lá. Deixa eu colocar de novo. Aqui, então, branco, marrom, amarelo, ouro. Então, agora eu vou reposicionar o stencil. Deixa ele bem encaixadinho. Agora eu vou trabalhar de novo com o vermelho. Vermelho fogo. Pega, tira o excesso. Então, toda aquela manchinha que estava vai sumir nessa etapa. Eu vou aproveitar o mesmo pincel com o rústico. Aí eu faço uma sombrinha nas laterais, nesse sentido, tá? Um vertical para dar um efeito de arredondado. Então, aqui ele já ficou mais, ficou mais arredondado mesmo. Vou trabalhar agora marrom, um pouquinho de branco. Lembrando que a Mayumi trabalha, claro, com as tintas da Acrylex, que ela tá trabalhando com acrílica fosca. Isso. Se fosse PVA, é bom diluir um pouquinho, né? Então, aqui eu vou trabalhar o volume, eu vou sobrepor. Deixa eu pegar outro pincelzinho. Marrom. Eu ia te perguntar, quantos modelos de extenso já tem a UPA, hein? Você tem noção? Tem mais de 1.200. Mais de 1.200 modelos, sim, né? Sim, mais de 1.200. Entre flores, decorativos, cozinha, arabescos, infantil, flores, letras, né? Sim. E a Mega já tá chegando. Nossa.
Essa Mayumi deve estar doidinha, viu? Já comecei a trabalhar na nova coleção. Assim a gente começa a dar um pouco mais de volume para a ração, tá? O cãozinho. Depois que a gente bate aquela estampa, eu posso trabalhar um pouco o volume dele. Então, eu vou utilizar um pincel sintético, eu dou uma hidratada nessa, dentro da imagem do cachorrinho. Depois eu pego um pouquinho de marrom e eu posso começar a sombrear. Então, eu vou trabalhar com um pouquinho de marrom em algumas áreas. Não precisa ter medo de trabalhar aqui, porque como eu tenho o médio aqui por baixo, olha, eu consigo tirar as marcas do pincel, tá? Então eu aplico, eu preciso hidratar a região, depois com o pincel limpo eu faço só, eu aplico a cor e com o pincel seco eu esfumo. Mas eu só consigo fazer isso porque eu estou utilizando o médio. Se eu quero, se tiver seco, hidrata de novo. Eu vou colocar um pouquinho mais aqui, ó. Pincel seco. Dá aquele efeito do flotado que o pessoal da pintura country faz muito. Sim. Só que é um jeitinho bem mais tranquilo, né? Rápido também, né? É rápido, mas dá tempo de respirar, né? Porque o médium, ele retarda a secagem da tinta. Então, facilita, né? Muito, mancha menos. Bom, aqui eu fiz essa moldurinha aqui de fora, eu utilizei essa moldura. Não tem nada a ver, né? Um estêncil de garrafa de uma cafeteira italiana. Mas eu achei que essa moldura, ela casa bem nesse projeto. Então, eu utilizei um preto com branco. Vai ficar um cinza. Tá, então assim eu fiz toda a moldura. Eu vou reposicionar esse stencil, ó, cuidado que já tinha água no estêncil. Tem que tomar cuidado, né? É, mas também se manchar, é só pintar novamente por cima, que não tem problema. Depois seria legal também, se der tempo, a mãe me explicar, né, como é que ela faz para conservar melhor o estêncil, como ela lava ele, o estêncil, o pincel, enfim, pra Sim. gente ter um, muito tempo, né, de utilizar. O estêncil, ele tem uma vida muito longa, né, então se cuidar bem dele, ele vai durar por muito tempo. Aqui eu fiz uma mistura do vermelho fogo com um pouquinho de marrom e branco, tá? Só pra ele não ficar brilhando demais. E vou pegar preto com branco. Eu vou tirar bem o excesso de tinta. Eu vou clarear um pouquinho algumas áreas do cachorrinho pra não ficar muito forte. Olha que fofinho que fica. Bonitinho. Aqui eu trabalhei com cinza primeiro, tá? Então eu apliquei cinza na primeira camada. E depois eu movimento o stencil um pouquinho pra direita e um pouquinho pra cima. Aí eu trabalho com essa cor aqui, é o laranja. Laranja e um pouco de branco. Então, pode misturar os dois, tira o excesso e aí preenche gentilmente, porque toda vez que vocês se depararem com um stencil de palavra, não pode trabalhar com muita força, com muita tinta, porque a tendência é manchar. Ele é muito mais frágil do que os outros stencils, tá? Então, mais cuidado, mas dá tudo certo, é só seguir as instruções. A Mayumi é calma, né? Ela vai falando, a gente vai aprendendo, a gente vai curtindo, entrando
nesse espaço dela, muito interessante. Eu disfarço bem, na verdade. Não, acho que ao longo dessas mais de 100 aulas que gravamos, você mostrou essa sua tranquilidade. Até no nosso site, eu vou pedir para os meninos colocarem o canal do YouTube, o site do ateliê. Vocês colocam o nome da Mayumi, que vai aparecer de aula dela, de pintura em madeira e também no tecido, né? É verdade, né? Tem bastante, tem muitos vídeos. Deixa eu só finalizar aqui com o azul Bali. Bom, aqui eu iniciei lá na outra placa, tá? Aqui seria só para fechar mesmo o azul Bali. Essa região aqui eu apliquei uma mistura de marrom e um pouquinho de branco. Então eu misturei e consegui chegar nessa cor. Bem clarinha. Bem clarinha. Depois eu vou para essa estamparia aqui. Pessoal, essa estampa de cachorrinho, ele fica fantástico para fazer camiseta, tá? Então, às vezes, uma camiseta de criança, dá para fazer uma estampinha bem, bem charmosa. Aqui eu vou usar marrom, um pouquinho de branco, tira bem o excesso, e aí é só preencher. Repare que é pouquíssima tinta, só para dar uma sujada tinta, na caixinha, né? Isso mesmo. É muito econômico, né? A gente deixa mais tinta no papel quando vai tirar o excesso do que no trabalho. E esse extenso aqui, você pode trabalhar emenda nele. Então, ó, eu fiz essa camada, aí tem que pôr mais tinta. Tá muito fraco. Ajusta. É bom que dá pra dar uma espiadinha, não gostou, carrega mais um pouco, né? Sim. O menos dá pra carregar mais, o mais não dá pra voltar pro menos, né? Então tem que ser devagar, né, Marcia? É mais seguro, mas tudo tem correção, viu? Então aqui eu vou emendar. E é isso aí. Agora sim, Mayumi, eu quero te perguntar, como é que eu conservo melhor o meu estêncil? Bom, o estêncil, ele tem uma regrinha. A gente precisa sempre lavar dessa forma. Coloca ele em cima de um vidro, um azulejo. Pega o próprio pincel que você usa para pintar e aí você vai esfregar com o pincel. Não pode nunca esfregar o estêncil na mão, tá? Depois de tirar toda a tinta, vai enxaguar e deixar secar sozinho. Para quem faz pintura em tecido, vai lavar com álcool. Para quem trabalha com tinta acrílica, vai lavar com água e sabão. Pode deixar de molho também. Aí tem várias receitas aí que o pessoal coloca na internet, né? Muito legal. Tá aí aparecendo o Facebook da Mayumi Takushi, onde eu quero que todos vocês visitem para conhecer um pouco mais o trabalho dela. Aproveitar também a nossa audiência e lembrar que no site da OPA tem todos os modelos que a Mayumi trabalhou e muito para trazer para vocês essas sugestões. Eu falo muito, não aceite imitação. E agradecer mais uma vez a todos vocês pelo carinho, pela audiência. Beijo para vocês, ó! E até o próximo programa. Tchau, valeu!